logo com isso. Eu tô esperando. Cuidado, Swatchbot. Oi, pessoal. Já estava na hora, Sally. Está pronta? Estou. Tudo bem, pessoal. Vamos arrebentar. Gato, Antoine, vocês dois dão cobertura. Se algum Swatchbot aparecer, dê um sinal. Tem alguma pergunta? Ui, eu tenho uma pergunta. E se... Ótimo. Tchauzinho. Prepare-se para voar, Sally. Bom voyage. Boa sorte. Esse negócio é o cérebro do plano. E você vai fazer uma pequena cirurgia cerebral. Mais ou menos. Primeiro eu descubro o código de acesso. Entro no computador central do Robotnik e reprogramo os dados de lançamento. E aí, kabum! Essas naves de ataque vão pro espaço, não é? É, vão pro espaço, sim. Nicole? Sim, Sally. Acessar os dados principais. Senha, Sally. Executar o programa de decodificação X. Meteoro. Sonic, quer parar? Eu não sei não, isso é pra cachorro, não pra ouriço. Seja um pouco paciente. Peraí, pacientes estão no hospital, estamos no país do robô, isso me deixa nervoso. Rápido, sério, os estragos prazeres estão chegando. Recebendo mensagem. Feijão? Ai meu Deus, Sonic, meu pai me chamava de feijão quando eu era pequeno. Nicole, me dê a origem da mensagem. Sally, temos que sair daqui. Eu tenho que verificar isso. Pode ser o meu pai, Sonic. Origem da mensagem, área 12, setor 9, quadrante 32. O grande pântano. Ai, não. Antoine, de novo. Olha, Sally, quando eu sair, corro pro condutor de ar. Encontro vocês no lugar de ser. Tenha cuidado, Sonic.